Seja muito bem-vindo ao meu canal. Estamos aqui em Paulo Afonso, destino a Juazeiro do Norte. Já saímos de casa, já rodei mais ou menos aí uns... Bom dia! Já rodei mais ou menos aí uns 150 km. Vamos rodar aí uns 600 km. Vamos rodar mais uns 450 km aí. Então acompanhe nossa viagem aí. Espero que vocês gostem. Estamos aqui no Rio São Francisco. Aqui na Chesf. Aí que vai para Juazeiro do Norte, minha esposa, minha filha, minha sogra e minha cunhada. Vamos aí, tamo aí, Gabriel. Mas é viajando e passeando, né, Doselita? Graças a Deus, aí tá bom. Aqui o Rio São Francisco. Saindo de Floresta, já rodemos 277 km até aqui. O carro tá fazendo 11,9 km por litro, né? Porque ainda eu não liguei o ar. Quando eu ligar o ar, ele vai cair mais ou menos para 11 km por litro. Agora é 7h47, não estamos nem na metade ainda da viagem, mas tá perfeita. Vamos aí pisar devagarzinho. Diz a história, só na manhã do gato. Paremos ali em Petrolândia. Batemos um lanchinho. Comi só uma coxinha só. Comi muito não. Na frente eu quero fazer outro lanche de novo. Belém de São Francisco.
aqui agora chegando no trevo de Ibó. Já rodemos 362 quilômetros. 4 horas de viagem até agora. 4 horas e 3 minutos de viagem. Vamos ver se aquela placa marca quantos quilômetros ainda falta para Juazeiro. Juazeiro? É, Juazeiro. Tá marcando ali 170. 170. Para lá em Salgueiro, vou para abastecer, completar o tanque, né, para acabar de chegar. Chegando em Salgueiro, já rodemos 416 quilômetros. Quase 5 horas de viagem já. Abastecer aqui, mas ainda dá para rodar mais de 100 km com a gasolina que tem. Vou abastecer mais lá para frente. Agora é 10h05, acho que umas 11h30, nós já estamos lá, com fé em Deus. Só a gente não parar no caminho, né? A bater um lanche.
paramos aqui próximo de Juazeiro já para abastecer o carro. Coube R$284, né? Eu saí de Coronel Junçá na Bahia, para quem não sabe. Tô indo para Juazeiro do Norte. Até agora já gastei R$284, né? Então é isso aí. Vamos pegar a estrada mais uma vez. Vamos lá? Vamos lá, fé em Deus. Fé em Deus, né? Vamos lá seguir nossa viagem. Viemos aqui atrás para usar o banheiro. Vamos lá acabar de chegar. Tá quente, hein, Nozelita? Ali tem uns romeiros também que vieram de jipe. Gasolina aqui de R$5,99. R$6 mesmo. Tem cada buraco nessa pista. A pessoa cai dentro, bagaça o pneu na hora. Tem uns pedaços duplicados, uns pedaços bagaçados. E aqui estamos no Juazeiro do Norte. Depois de... quantas horas? 6 horas? Porque teve um 6 horas e 48 minutos. Nós paramos para tomar café. 556 quilômetros até aqui, né? Até lá, a pousada deve dar uns 6 quilômetros ainda. Uns 4, eu acho. Mas vamos aí. Passar a semana aqui. Viemos na segunda, só vamos no sábado. Bem na hora que eu cheguei, abri o farol. Chegar aqui agora, já vamos almoçar, para daqui a pouco nós começar a fazer nossos passeios. Então é isso aí, próximos vídeos aí, estamos mostrando aí nossa rotina aqui em Juazeiro do Norte. Valeu!